conseguimos, nossa. Dell'ondata di maltempo che sta investendo l'Italia in queste ore, temperature in picchiata e neve anche a basse quote, c'è una nuova allerta meteo e... Estamos indo para o restaurante Doc, pizzaria e kebab Doc que Santo nós vamos Sai. Sempre. A neve ainda não chegou, mas a previsão é para daqui uma hora ela chegar. Não está nem chovendo ainda. Parece um esquimó. Dá para ver fumacinha? Oh! Olha só! Tudo pronto, tudo pronto. Tudo fechado aqui, ó. As máquinas, proteção civil, nossa, que legal, que legal. Pior que neve muito, tipo lá em Roncará. E aí, como é que tá a comida, pessoal? Boa, pessoal. E eu logo vai vir uma minha birra. Birra, que eu acho que é birra, na falada que é birra, a birra, assistindo o jogo Roma e Milan, 0-0, tomando uma cervejinha, com uma batata frita, uma pizza. 0 grau, mais ou menos, né? Olha o tamanho da criança. Já tem 1 quilo, mais ou menos. Já está um queimado. Vou aproximar aqui. Tem que ter toda uma técnica para comer para não dar desastre. Não quando meu. E o sabor? Maravilhoso. Maravilhoso. Pra neve. Tem eu e um cachorrinho aqui na rua. O que, que ele tá fazendo aqui na neve? Vou fazer um xixi. Olha, escorrega, hein? Escorrega, ó. Quase me matei, ó. Vamos ver, eu não sei como é que tá. Até eles estão brincando lá na neve. Oh, que lindo! Hã? Nossa, que lindo! Tchau! Ela disse tchau, Brasil?
Tchau! Tchau! Não tem noção de quão frio eu tô fazendo, tá me gravando. Leonardo está congelando. Cadê o Leonardo? Virou um poste já. E aí, Bela, vai fazer anjinho? Teu sonho era fazer anjinho. Faz aqui, não tem ninguém olhando. Tá muito lindo. Esse aqui é o centro da cidade. A igreja. O Leonardo mal-humorado que tá com frio. O barulho que faz. A Bela vai fazer um anjinho. Faz aí, anjinho. Realizou o sonho. Não sinto frio, porque eu estava na calefação e tô com roupa de neve, calçada de neve. Meu Deus, não dá nem para passar aqui. Prefeitura. Peraí que eu quero colocar a cara no carro também. Não, vai, vai botar a cara no a cara no carro? É. Vai. Coloca a língua da minha do lado. Ai, cai minha língua. Vai, tá, vai. 1, 2, 3 e já. Crianças estão brincando lá na praça, o pessoal tirando a neve de cima. Eu acho que eu vou levar um tombo daqui a pouco, acho que é questão de tempo. Não dá pra saber o que é calçado e o que é rua aqui. Lembrando que é raro nevar aqui em Roma, é no centro do país. Não é muito comum nevar, muito menos assim. Aqui a praça que nós vemos de madrugada já tá com muito mais neve acumulada. Buongiorno! Todo mundo feliz com a neve, todo mundo se divertindo. Crianças e adultos. Aqui um carro com as correntes de neve para eu mostrar, ó. Essa aqui que eu que esqueceram de me entregar, que me deu problemão, que eu tive que buscar. Olha ali a maquininha limpando. Eles estão o tempo inteiro, eles não param. E o pessoal segue vindo para a praça principal. Cachorro indo buscar a bola de neve e comendo. Não sinto a ponta do meu dedo que eu tirei para fora da luva. A previsão era para menos 10 agora. Tá saindo fumacinha das pernas do Léo, significa que ele tá perdendo calor por aí. Vamos fugir então, vamos lá para casa porque a temperatura está baixando. Tá com
sensação de menos 7 agora. Tá saindo fumacinha das pernas do Léo, das calças dele. Ele é teimoso e não quis botar a calça impermeável que eu disse pra ele pôr, né? E ele deve estar congelando. É muita neve, muito. É muita neve. Não dá nem pra contar. Olha, mostra o carro aí. Agora começou a bater um friozinho. A gente se esfriou e vai baixar aqui amanhã a temperatura. Só que vai parar de nevar. A outra ali querendo perder os dedos. Sim, ela não se mexe mais que isso, sério. O outro querendo carregar uma pedra de neve pra casa. Duas. Uma pequena lembrancinha, né? Uma pequena lembrancinha. Eu não sinto mais minha mão. Estamos indo buscar nossos passaportes. Que dia! Pegar o passaporte justamente no dia da neve. É. Nunca esquecemos que a gente vai ter o snowboard, agora nunca vamos esquecer que a gente fez o passaporte. É. Só espera não cair, né? Ó, já quase, quase se mata. Pia! Parece que ela durentice, não. Muito fofa. Tá muito lindo, ó. Aqui com certeza não vou mais, né? Nosso presentinho hoje pra ir buscar o passaporte. A neve. Só deu outro assim, 85. Conseguimos nossos passaportes. Já estão conosco. Bem com baloco de neve lá. Nossa, é duro agora. Agora é duro. Meu bloco já começa a chorar. Nossa, cuidado para não escorregar. Ó, o outro lá. Dá uma olhada carregando um galho junto. Eu gosto assim, boneco de neve. Tão lindo. Ó, se eu não cair até agora, é agora que eu vou. Que vai ser. Que tem uma camada fina de gelo. Agora essa neve tá toda dura. Tá mais frio do que antes. Mas deu sol, então o sol derreteu e depois endureceu a neve. E a previsão agora é sol, então não vai nevar mais. Vai ficar essa neve dura, gelada. E a Bela tá com essa roupa aí que eu tô com frio por ela. Tô com meia calça. Ah, vocês vão quebrar a janela do carro, tá um pedro isso aqui. Que exagerada, Isabela. Foi melhor do que tudo. Muito mais divertido. Ai, meu Deus, está muito escorregadio. Olha só, não tem mais nada na praça. É, tô com medo de me matar aqui. Deve ser legal. O quê? Beijinho, deve ser frio. Será que tem ar condicionado dentro? Isso daqui, ó. Espera. Não tem como tirar, cara. Tá muito sólido. Meu Deus, aqui também se arrependiu, hein? Guri fazendo gurizice. Cuidado, velhinha.
Esse gelo é perigoso. Caramba. Oh. Menos 3. Sensação menos 9. Tá muito frio. De noite vai ficar menos 13. Todos gostam de ficar pulando em poça de lama. Tu precisa ter os tenizinhos aí, Bela. Ah, é um tenizinho, moleque. Esse casaco aí tá desde o dia da outra neve. Tá que não é nevada, né? Mostra o teu cigarro. Ih, quebrou teu cigarro. Derreteu o cigarro.